Palavra de vida eterna. Evangelho de São Mateus, capítulo 18, versículos 15 a 20. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: se o teu irmão pecar contra ti, vai corrigi-lo, mas em particular a sós contigo. Se ele te ouvir, tu ganhaste o teu irmão. Se ele não te ouvir, toma contigo mais uma ou duas testemunhas, para que toda a questão seja decidida sob a palavra de duas ou três pessoas presentes. Se ele não vos der ouvido, dize-o à igreja. Se nem mesmo a igreja ele ouvir, seja tratado como se fosse um pagão ou um pecador público. Em verdade vos digo, tudo o que desligares na terra será desligado no céu, tudo o que ligardes na terra será ligado no céu. De novo eu vos digo, se dois de vós estiverem de acordo na terra sobre qualquer coisa que quiserem pedir, isso vos será concedido por meu Pai que está nos céus. Pois onde dois ou três estiverem reunidos no meu nome, eu estou ali no meio deles. É impressionante o valor que nosso Senhor dá ao fato de estarmos unidos em seu nome. Como a oração tem que ser feita com o acordo, o consenso. O irmão que falha, eu preciso valorizá-lo de tal forma que vou, converso com aquela pessoa, depois peço ajuda de outra, depois peço ajuda da igreja. Depois, se a pessoa não quer de jeito nenhum acolher a correção, aí eu vou dizer, bom, toda a minha parte foi feita, mas continuarei a rezar por ele. Como nosso Senhor colocou esse ligar e desligar presente na igreja, dependendo das pessoas, como o sacerdote, por exemplo, ou o bispo, nós somos pecadores como todas as outras pessoas, e no entanto, foi nos dado este ministério de ligar e desligar, de perdoar em nome do Senhor. Deus nos leva a sério, Deus nos dá uma importância fora do comum, afinal de contas o seu amor é eterno. Deus nos leva a sério, Deus nos dá valor e nós queremos agradecer a nosso Senhor. E é claro, para viver essa palavra no dia de hoje, desfrutar todas as oportunidades em que o amor mútuo entre homens e mulheres que se querem bem faça com que nós mereçamos essa presença daquilo que alguém chamou Deus para os nossos tempos. Deus é único, é um só, Pai, Filho e Espírito Santo. Mas a presença de Deus, o jeito de Deus se fazer presente através da comunidade reunida, conquista, chama, faz com que as pessoas venham atrás do Senhor e atrás da sua igreja. É palavra de vida eterna.